Aí tem canhãozinho aqui, ó. A gente entendeu que é trajetória balística, né? E um canhão é bom para falar sobre trajetória balística. Ele tá aqui no topo do planeta. E a gente sabe que nesse planeta aqui, o planeta Terra, tem uma gravidade muito grande que puxa a gente para baixo, que mantém você aí em, é, colado no chão. Se você pular, você cai de novo, porque a gravidade está te puxando pro centro do planeta. <laughs> Valeu, André. Aqui para o centro do planeta, tá? Então, se esse canhão aqui, como vocês estão vendo, só deixar a bola de canhão cair, ela vai, ó, pum, cair em direção ao centro do planeta, porque o planeta está puxando. Então, para essa bala de canhão ir cada vez mais longe, ele tem que dar mais energia para essa bala de canhão, tá? Então, vamos, vamos pensar nisso. Se soltar, ela vai logo em direção ao centro. Se você quiser que ela vá para cá, você tem que jogar uma energia nela aqui na direção da frente, para que enquanto ela está indo para frente, o planeta vai puxando e aí ela cai mais à frente. Vamos lá, ó. Aí o canhão já colocou um pouco mais de energia e aí ela já fez uma trajetória balística, que é essa parábola aqui. Ó. Ela sai de um ponto, faz uma parábola e cai em outro ponto. Isso é uma trajetória balística, tá? Né? Então vamos lá, estamos no planeta Terra, aí aqui é o seguinte, ó. essa bala de canhão aqui agora foi lançada com uma energia muito maior, ela atingiu uma velocidade aqui como vocês estão vendo de 6.800 metros por segundo, por que, que eu coloquei metros por segundo? Porque quando vocês forem ver lançamento de foguete, muitas vezes vocês vão ver a tá? Essa, essa nomenclatura aqui, metros, em metros por segundo e não quilômetros por hora, tá? Só para vocês ficarem familiarizados, mas isso aqui significa mais ou menos é, 22 mil quilômetros por hora. Tá? Então, se você colocar aqui ó a 22 mil quilômetros por hora, essa bala vai andar, andar, andar para frente aqui e a gravidade vai puxando, vai puxando, vai puxando, vai puxando. E aí vai cair mais bem aqui na frente, ó. Já quase andou a metade, andou um quarto do planeta, tá? Aqui é o seguinte, ela está numa altitude, está vendo que o canhão está um pouquinho alto aqui, tá? Para a gente não considerar arrasto da atmosfera, tá? Para... Vamos fingir que não tem atmosfera aqui, que nós estamos no vácuo. Tá? Não vamos considerar isso. Aqui, agora, ele colocou uma energia maior tá? na bala de canhão. O canhão deu um tiro aqui de 7,3 metros por segundo tá? que vai dar uma velocidade mais ou menos de 27 mil quilômetros por hora. Então, essa velocidade aqui, ó, você vê que ele deu um tiro tão forte, com tanta energia, que ela foi indo para frente, a gravidade foi puxando para baixo, mas ela estava muito veloz, que ela não tocou na superfície. Ela acabou dando a volta e voltando aqui para o próprio canhão, numa velocidade de 27 mil quilômetros por hora, mais ou menos. Pensa, você anda num carro aí a 80 km por hora, já está rápido. Essa bala teve que ser. Atirada a 27 mil quilômetros por hora, para quê? Para que ela fosse para frente e caísse, mas nunca tocasse a superfície da Terra. Isso é entrar em órbita. Por que, que é importante a gente falar isso? Quando a gente pensa em entrar em órbita, a gente pensa que o foguete ele é lançado para o espaço e lá em cima ele vai ficar flutuando, porque lá a gravidade da Terra já não tem mais influência. Não. Não, está muito errado isso. A gravidade da Terra é muito poderosa e tem uma influência muito grande. E, cara, para sair da influência gravitacional da Terra, a gente tem que acelerar 44 mil quilômetros por hora para sair para ir para um outro planeta. Tá? Então ela é muito poderosa. Então a gente não flutua, a gente tem que ficar aqui ó, orbitando a Terra. Então entenderam? Essa trajetória balística. Você vê que vai. Quanto mais veloz, vai caindo mais à frente. Chegou uma velocidade tal que existe um equilíbrio na queda que ela está tendo em direção ao centro da Terra por causa da gravidade, que ela nunca vai tocar. Ela vai ficar caindo eternamente, como se fosse uma queda eterna. E aí, se você já viu alguma imagem da estação espacial, vocês estão vendo. Os astronautas flutuando ali, né? Por quê? Porque eles estão caindo o tempo todo. Quando você vai numa montanha russa, que tem aquela descida brusca, você não flutua, não sai do, do assento, é essa sensação que os astronautas estão sofrendo o tempo todo. Por quê? Porque, pensa agora que essa bala é a estação espacial. A estação espacial está numa velocidade tão grande para frente. Que a gravidade puxa ela para baixo, mas ela não cai. Nunca cai, porque a velocidade é muito grande. E é uma queda eterna. Claro que isso tem que ser no espaço, porque Para que não tenha arrasto atmosférico, você não perca essa velocidade. Essa velocidade seja constante, para você estar tá sempre orbitando a Terra. Tá? Aí chegamos a essa velocidade de 27 mil km por hora, que pro o planeta Terra, pela massa que o planeta Terra tem. Pela gravidade do planeta Terra, é de 27 mil km por hora. Na Lua, que tem uma massa menor, uma gravidade bem menor, é uma outra velocidade para orbitar, uma velocidade mais baixa, entendeu? E aí, nos 27 mil km por hora, você tem essa órbita perfeita aqui, tá? Que é o valor ali que você consegue entrar em órbita, claro, lembrando sempre: não podemos esquecer, no espaço, acima dos 100 km, por causa do arrasto da atmosfera. É, sim, mas o Starlink vai cobrir a Antártica, já cobre. O Starlink já cobre o planeta inteiro. tá? A gente já tem Starlink já em óbitas bem polares aqui, e a cobertura já do Starlink, segundo a SpaceX, é o planeta inteiro, tá, Niibson? Obrigado pela pergunta. Vamos lá, aí voltei aqui. Aí aqui, por exemplo, ó, ele colocou uma velocidade aqui maior do que os 27 mil km por hora. Aí o que, que acontece? A gente vai ter uma órbita que a gente chama de órbita elíptica, uma órbita oval, aonde o perigeu, que é aonde ela passa mais próximo da Terra, é obviamente menor que o apogeu. Aonde ela passa mais longe da superfície. Então vamos dizer que aqui ela está passando, aqui a é 500 km por hora, do ponto que ela foi lançada, a é 500 km de altitude, perdão, do ponto que ela foi lançada, e aqui já está a uns 5 mil km de altitude. Porque você também colocou uma velocidade acima da velocidade que inicia a órbita. Então você vai ter órbitas elípticas. Ópticas ovais e essas órbitas são importantes. A gente vai ver depois para que, que elas são utilizadas. Tá? Uma outra ilustração aqui, né? Resumindo tudo isso, ó. Aqui numa velocidade o ponto A caiu aqui na frente, fazendo a trajetória balística. O C já é a velocidade orbital que ele vai encontrar aqui e aqui é uma velocidade mais alta, o D que já está fazendo uma órbita bem elíptica, bem oval. Beleza? Tranquilo até aí?